Eu tenho que responder à SMS da Adi. O que é que faço? Tranquilo. O quê? Envie-lhe um emoji. Ok, tranquilo. Bem-vindo ao mundo secreto dentro do telemóvel. Uhul! Onde os emojis como eu vivem e trabalham. Aqui, cada um de nós faz a sua cena e temos de arrasar sempre. Mensagem a chegar! Temos um pedido de bar. Ah! Quem? Eu? O que é que ele está a fazer? Ele está com a cara trocada! O que é esta cena? Tenho de mandar arranjar o telemóvel. Só que Pictures Animation apresenta. Isto nunca tinha acontecido. Agora o Alex fez uma marcação para formatar o telemóvel. Se o Alex limpa o telemóvel, o nosso mundo vai toda a vida. Eu não viro costas a isto. Fiz um mega disparate, mas vou resolvê-lo. Este verão. Eu acho que temos uma solução. Só temos de chegar onde nenhum emoji chegou antes. Ah, claro. Conheço um atalho através das apps. Mas nunca saímos da nossa cidade e vão enviar bots atrás de nós. Três grandes amigos. Que lugar é este? O melhor lugar de sempre. Um Candy Crush. Nunca mais como gomas na vida. High five, não faças isso. Não te atrevas, já lá esteve uma vez. Uma aventura épica. Temos de distrair os bots. Tive uma ideia. Grande a boca. Já não temos tempo, o telemóvel vai ser limpo. Temos de adivinhar a password principal. Acesso não autorizado. Isto pode demorar. Espera, o quê? Acesso não autorizado. É Porsche, o filme. Just Dance! Vamos ter de sair a dançar? Toda a gente consegue dançar. Vês? Brevemente, em 3D.